Uma habilitação que tem mais de 70% dos biomédicos atuando. Meu nome é Rafael Pereira e hoje eu vou falar sobre análises clínicas. Ah, no final desse vídeo eu falo sobre uma coisa bem interessante. Análises clínicas é um termo popularmente conhecido devido aos exames laboratoriais. A especialidade estuda materiais biológicos como sangue, urina, fezes, líquidos cavitários, líquor, tecidos, entre outros. A coleta do material biológico pode ser feita no laboratório, no hospital, em postos de coleta e, em alguns casos, também a domicílio, dependendo do caso em questão. Além do biomédico, profissionais como enfermeiros, técnicos de enfermagem, técnicos de análises clínicas podem ser requisitados para fazer a coleta do material biológico. Os principais setores que englobam um laboratório de análises clínicas são hematologia, bioquímica, uroanálise, microbiologia, imunologia, entre outros. As análises clínicas estão presentes dentro dos laboratórios de análises clínicas e também onde podem estar esses laboratórios, ou dentro de hospitais, dentro de grandes centros médicos, ou também isolado, sem vínculo nenhum a esses falados. Os profissionais que atuam nas análises clínicas com graduação são os biomédicos, os farmacêuticos bioquímicos, os biólogos, os médicos e os médicos veterinários, desde que com habilitação em análises clínicas ou especialização na área. Os profissionais mais comuns de ver nessa área são os biomédicos e os farmacêuticos bioquímicos, mas vale saber que esses outros também podem atuar nessa área. Cabe ao profissional biomédico analisar e liberar laudo dos exames realizados. E também, muitas vezes, ele pode ser responsável técnico do laboratório. É um outro cargo dentro da profissão. O biomédico também se encarrega de responder por possíveis erros cometidos. Dentro do laboratório se trabalha com o máximo de exatidão possível, mas pode acontecer o erro humano e quem vai responder por esses problemas é o biomédico. Hoje, mais de 70% dos biomédicos trabalham na área de análises clínicas. Agora que você já sabe um pouco mais sobre análises clínicas, vamos falar da importância dessa área para a saúde pública. Rotineiramente, pacientes consultam seus médicos para acompanhar seu estado de saúde ou para fazer algum tipo de tratamento, não é mesmo? Pois bem, baseado nas queixas do paciente, o médico vai solicitar alguns exames para saber como está a saúde daquele paciente. Então, você que já foi consultar, com certeza saiu de lá com uma requisição, escrito vários tipos de exames, e onde que você levou? Num laboratório de análises clínicas. Lá, após fazer um cadastro completo com seus dados pessoais, você vai agendar um dia para fazer a coleta do material biológico. Caso tenha exames de urina ou de fezes, você vai levar para casa também recipientes estéreis para, quando for ao laboratório fazer a coleta, já levar essas amostras junto. Após os exames prontos, você vai levar até o seu médico. O médico vai analisar e, baseado no histórico clínico e dos exames, ele vai iniciar ou não o tratamento se for necessário. Esses mesmos exames podem servir para monitorar determinadas patologias e saber se um tratamento está surtindo efeito ou não. Viu a importância das análises clínicas? O profissional que trabalha nessa área deve estar em constante atualização, pois as tecnologias empregadas dentro do laboratório clínico evoluem muito rapidamente e o profissional deve estar a par de tudo o que está acontecendo. Bom, e como funciona o curso que habilita profissionais a trabalhar nas análises clínicas? Nesse caso, o curso de biomedicina, por exemplo. O futuro profissional desenvolve senso crítico e investigativo e, durante o estágio, é colocado frente a situações que precisa ter conhecimento teórico para saber resolver. Porém, a área da análises clínicas vem evoluindo muito a passos muito mais largos do que as instituições de ensino podem ou querem investir. Isso gera um pouco de incerteza se aquele profissional está familiarizado com o que vai encontrar de fato no mercado de trabalho. Por isso, novamente, a constante busca de aperfeiçoamento e atualização são indispensáveis para o profissional da área da saúde. Contudo, por mais que o ensino superior traga muitas vezes técnicas que já são um pouco ultrapassadas, é necessário para o aluno saber como as coisas começaram e ter uma base sólida sobre o ensino básico. E não é a graduação que forma o profissional, mas sim a capacidade e interesse do aluno em ir e buscar além do que é oferecido. Fica a dica aí para os alunos e futuros alunos, caso esteja assistindo, sempre buscar além. Não adianta ficar só com o que foi passado em aula. Isso vale para qualquer área, qualquer tipo de estudo, independente se é ensino superior, ensino técnico, enfim. O importante é sempre ir além, buscar a mais do que o professor trouxe. O professor traz uma base, traz a raiz das coisas,
Mas o aluno, ele tem que buscar mais, ele tem que ir além, ler mais do que foi ofertado, procurar saber mais, para quando o professor for dar a aula dele, muitas vezes o aluno já está por dentro daquele assunto e vai conseguir absorver bem melhor as coisas. Fica a dica. Bom, e agora vem a pergunta de US$ 1 milhão. Quanto ganha um biomédico analista clínico, patologista? Eu quero saber de você, deixa aí nos comentários quanto você acha que ganha um biomédico analista clínico e quanto você acha que deveria ganhar aqui no Brasil. Já aproveita, se inscreva no canal, deixe seu joinha, clica no like aí, fortalece muito o canal. Ative também o sininho para todas as notificações. Quando lançar vídeo novo, vai ter aí, você vai ver no seu celular ou no computador. Bom, então quanto ganha o biomédico? A média no Brasil, adivinhe, é R$ 2.400. Bom, dependendo do local onde se está atuando, é um bom salário. Claro, isso não vai se adequar a grandes centros. Capitais, por exemplo, é um salário que vem a ser baixo. Mas, dependendo da cidade que você está, é um bom salário. Mas agora, claro, tem altos e baixos. Esses valores podem ser menores, infelizmente, e também maiores, dependendo do local onde você está. Por exemplo, no Hospital Sírio-Libanês, o salário do biomédico chega a R$ 5.140. É um bom salário. Já no Hospital Israelita Albert Einstein, o biomédico pode ganhar entre R$ 3.786 e R$ 6.887. Como é um grande centro, é um grande hospital, a grande demanda oferece uma oportunidade de um salário bom, além de, claro, o amplo conhecimento e experiência que o biomédico adquire num local desse. Mas não desanime, se você achou baixo o salário mesmo em grandes centros, corra atrás do seu sonho, independente do salário, o que importa é trabalhar numa área que vai fazer você feliz. E posso dizer que as análises clínicas são uma ótima área para trabalhar e seguir essa carreira. Gostou do vídeo? Curta e compartilhe com seus amigos. E se inscreva no canal. Até a próxima!